Amigos ligados no futebol amador, estamos aqui na cidade de Itanhaém para mais um encontro da Linaf com a sua América Apresentação. E você vai acompanhar aqui mais uma partidaça, a final regional, onde vai ter o encontro do time local, o time da casa, do AD Vila Nova. A Prefeitura Municipal de Itanhaém vai enfrentar o time e a seleção de Itariri nessa grande final regional do terceiro Campeonato Paulista Feminino 2013 aqui da Linaf. E você que já acompanhou essas partidas nos outros programas, hoje vai ficar com os melhores momentos dessa grande partida, essas duas grandes equipes, essas meninas que fazem parte de um futebol arte, do futuro do futebol brasileiro, e o futebol amador proporciona isso juntamente com a Linaf. Então você que nos acompanha através do site da Linaf e da TV Litoral no programa Show Esporte, vai ficar com os melhores momentos desta grande partida, desta grande final regional entre essas duas grandes equipes, essas duas grandes seleções. De um lado, a seleção de Itanhaém e do outro lado, a seleção de Itariri pelo terceiro Campeonato Paulista Feminino da Linaf. Sul América Apresentação, muito obrigado pelo esse apoio ao futebol amador. É isso aí, vamos lá com os melhores momentos desta grande partida. TV Litoral e Linaf, amantes do futebol amador. Antes de você curtir os melhores momentos, você vai curtir a escalação das duas equipes. A equipe local, a equipe da Prefeitura Municipal de Itanhaém, vai a campo com 1 Camila, 2 Marina, 3 Luana, 4 Estela, 5 Valéria, 6 Amanda e 7 Gesiane. No meio, 8 Sassá, 9 Fran e na frente, 10 Nayara e 11 Michele. Já a equipe visitante, a equipe da Prefeitura Municipal de Itariri, vai a campo com 1 Marilda, 2 Josefa, 4, 14 Tayane, 5 Eliette, 6 Adriele, 7 Fernanda, 16 Franciele e 9 Denise. E na frente, 10 Carol, 17 Letícia e 18 Aline.
Bom, é isso aí, final de partida aqui no AD Vila Nova Itanhaém, e onde nós tivemos já a vitória da equipe visitante por 1-0. Então, a Prefeitura Municipal de Itariri sagrou-se campeã da fase regional aqui na cidade de Itanhaém. Então, para você que está nos acompanhando aqui, o terceiro campeonato paulista feminino da Linaf, hoje vitória por 1-0 da equipe de Itariri sobre a equipe da Prefeitura Municipal de Itanhaém. Então, para você de casa que está nos acompanhando através do programa Show Esporte e do site da Linaf, no próximo bloco você vai ficar com a Copa Integração Vale do Ribeira, também pela Linaf, com apoio total da Sul América Capitalização. Futebol amador com arte é só aqui da Linaf.